Que é a hora da despedida, a gente já colocou a mala aqui no carro. Agora é pegar a estrada até São Paulo, aeroporto e embarcar. Despedindo a família. Né, filho? Deus te abençoe. Viu? Papai ama muito vocês. É difícil essa hora, né? Essa hora é a mais difícil. Até a volta. Daqui a 15 dias. Tchau, meu amor. Amo vocês, hein? Tchau, galerinha. Tchau. Vamos lá. Tchau, gente. Tchau. Obrigado, viu? Tchau, papai. Tchau, amigão. Manda um beijo pro Papa Francisco. Beijo. O Papa. Manda uns vídeos bem legais pra nós. Tchau. Tchau. Pegou tudo? Peguei. Beijo, amo vocês. Tchau. É, vamos lá. É difícil, né? É, essa hora é a mais difícil. Mas vai dar tudo certo, vai ser muito bom com a graça de Deus. Não esqueça de se inscrever em nosso canal. Um abraço e até a próxima.